Tchau. Não, não. Não é para ir embora, não. Tchau significa oi em italiano. É, hoje nós vamos viajar pela Itália. É, vai ser maravilhoso. Vamos conhecer um lugar novo, palavras novas, né? E vai ser uma delícia, sabe por quê? Porque nós vamos falar de uma comida que é típica da Itália. Mas para isso, a gente vai precisar conhecer um amiguinho. É, o nome dele é Giorgio. Estão vendo, Giorgio? O Giorgio tá no livro de vocês. Tá certo? Está sim. O Giorgio é um amiguinho nosso que ele veio lá da Itália. Vocês lembram do Biraci, né? O Biraci é um amiguinho que mora no mesmo país que a gente mora. Mora no Brasil. Tem a Akemi, que a gente já conheceu, que mora lá no Japão. E agora o Giorgio. O Giorgio vai ficar com a gente esse tempinho para mostrar as coisas que a Itália tem. A gente já aprendeu. Tchau é oi. E também pode ser tchau. Mas nesse caso foi oi. Vamos começar nossa aula? Bom dia, bom dia, bom dia para você. Que seja um lindo dia de muitas alegrias. Bom dia, é muito bom te ver. Bom dia! Vamos levantar, vamos espreguiçar, vamos lá! Espreguiçou! Tá preguiça embora, não é? Como é que é a música do show Preguiça? Vamos lá. Show preguiça, não deixa a preguiça te pegar, show preguiça. Vamos colocar essa preguiça para lá, vamos acordar e vamos estudar. Vamos lá. É de manhãzinha, é hora de acordar. Corra pro banheiro depressa se lavar. Lave o seu rostinho, penteie o cabelinho, mas não se esqueça de tomar o seu leitinho. Lustre o sapato com muita animação. Ande com o pé calçado, não ande com o pé no chão. Coma a cenourinha, também o tomatinho, mas não se esqueça de escovar o seu dentinho. Todo mundo já tá pronto? Hein? Agora sim, todo mundo acordou. Vamos lembrar da música do alfabeto. Quem lembra? Quem me ajuda? Eu trouxe aqui, espera para você ver. Um saquinho de letras. Vocês me ajudam a organizar o alfabeto? Me ajudam, pois eu vou colocar no chãozinho, tá certo? E vocês vão me ajudar a organizar. Combinado? Vamos lá? Cadê o D, gente? Me ajuda, D.
G. Me ajudem, hein? Tô ficando perdida. H. I, cadê o I? I. J. K. L. Construímos o nosso alfabeto. Olha só. Vamos cantar? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eu já sei o ABC, agora quero ver você. Vamos cantar? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eu já sei o ABC, agora quero ver você. Que a gente já viu o alfabeto, já lembrou, já cantou a música. Eu quero ver vocês contarem. Vamos contar comigo e com o cabeçudo? Vamos lá? Começa a contar aí. Todo mundo comigo e com cabeçudo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Até 30 com cabeçudo, mas sabia que depois do 30 a gente pode continuar contando? É, vamos ver.
ver se a gente consegue até o 40. Vocês contaram até o 30. Depois do numeral 30, tem 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Essa foi fácil, né? Ah, vocês estão espertos demais. Agora nós vamos viajar. Já, já, vocês vão me dizer o que é que acharam lá do lugarzinho onde Jorge mora. Combinado? Vamos lá! Vamos explorar o mundo. Nós já conhecemos esse globo. Conhecemos também o Ubiraci, que mora no Brasil, o nosso país. A Akemi, que é uma japonesinha muito bacana. E agora vamos conhecer o Giorgio. O Giorgio mora na Itália. Assim, conhecemos três locais diferentes. Lá na Itália, o Giorgio adora comer pizza. É a comida preferida dele. Essa é a bandeira do país dele, da Itália. Lá, ele mora numa cidadezinha chamada Nápoles, perto do Monte Vesúvio, que é um vulcão muito conhecido. Nápoles também fica na praia. Parecido com nossa cidade, vocês não acharam? Eu vou aqui ler para vocês a história da pizza. É, a pizza, conhecida pelo mundo todo, ela foi feita na Itália, na cidade do Giorgio, vocês sabiam? Olha só. Pizza é uma iguaria da gastronomia italiana. Ela foi muito difundida. Isso significa que ela foi espalhada pelo mundo inteiro há muito tempo atrás, graças à habilidade do primeiro pizzaiolo da história. O nome dele era Dom Raffaele Esposito, um padeiro de Nápoles. Lembra de Nápoles? É a terra do Giorgio. A pizza veio de lá. Olha que interessante. A serviço do rei Humberto e da rainha Margherita, a quem ele homenageou confeccionando a primeira pizza. Por isso que a gente come. Quem já provou a pizza de Margherita? Levanta a mão. Eu já, mas não é minha preferida. Pois é, a pizza de Margherita foi inventada por ele, por causa da rainha. Olha que interessante. Vocês gostaram de saber a história da pizza? Agora vocês sabem, né? A pizza é uma culinária italiana. E é uma delícia. E agora, nós vamos ver como escreve o nome da pizza. A pizza, ela não é escrita igual como a gente fala, porque ela é italiana, então é escrita de outra forma. Eu vou mostrar para vocês, tá certo? Vou mostrar junto com aquelas letrinhas que a gente formou o alfabeto. Combinado? Primeiro, eu vou ter esse sonzinho pi. Fiz uma bagunça no alfabeto, hein? Pizza. Esse outro sonzinho é que não parece com o que a gente escreve, porque ele é formado com Z,
Z e a vogal A. É assim que a gente escreve pizza. Vou pegar aqui essa minha caneta e vou tentar escrever o nome da pizza na letra cursiva, para vocês lembrarem. Olha o P. Sobe. Sobe pelo mesmo local. Agora o I. Sobe e desce, né? Assim. Agora o Z. Vamos lá. Olha o Z, parece o A, mas quando chega aqui, ele desce e faz uma curva, viu? Dois Zs. Agora o A. Sobe, opa, volta tudo de novo. Sobe, e agora sim, desce puxando a perninha. E aí, o que acharam? Vamos ver se vocês conseguem fazer essa letrinha. A letrinha cursiva. Tentem aí no caderno de vocês. Vou esperar. Agora, com o nome da pizza. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou cortar só o sonzinho pi. Só o sonzinho pi, que é o primeiro sonzinho da pizza. Eu queria que vocês já fossem pegando aí, sabe o quê? Tesoura. Nós vamos precisar de uma tesoura. Hoje vai ser atividade com tesoura, certo? Pausa o vídeo, corre, pega uma tesoura e volta. Vamos ver se o pi fica aqui. Fica, ó. Ficou. Deu para ver? Um pouquinho clarinho, né? Eu agora já sei que pizza começa com esse som, pi, né? Deixa eu imaginar ele corta no dente mesmo que vai mais rápido. Eu quero saber o que mais tem esse som pi da pizza. Quais são outras coisas que começam com pi? Outras coisas que são de comer também. Quem sabe? Vamos pensando. Pensem aí. Pensa, pensa. Pensou? Vem comigo para eu mostrar para vocês. Vocês vão me dizer. Pi da pizza. Também começa com pi. Salada. Não, salada não começa com pi. Pirulito. Pirulito. Ah, pirulito.
Começa com pi. Pizza, pirulito, picolé. Salada não. Salada fica aqui longe. Que mais, gente? Batata. Batata começa? Não, né? Batata, tia Marjorie, começa com B. Batata. Não começa. Pipoca. Pipoca. Ah, pipoca também começa com pi. Olha que bacana que a gente está formando palavrinhas com pi, palavrinhas que não começam com pi. Vocês sabem o que é isso aqui? Quero saber quem já comeu pirão. Quem já comeu pirão? Ai, gente, pirão combina com um monte de coisa, não é? Pirão começa com pi ou não? Começa. Pirão também começa com pi. Então, olha só. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5. Cinco coisas que iniciam com pi. E nós temos duas comidinhas que não começam com pi. Temos mais palavras com pi? Sim! Muito bem! Vocês estão demais hoje, hein? Estou adorando essa interação de vocês. Tá ótimo! Todo mundo muito sabido. Agora, a tia Marjorie quer que vocês peguem dois livros. Esse livro aqui, que é o nosso material de apoio. E o nosso livro didático. Pausa no vídeo. Pausa o vídeo, corre e pega os livros. No livro didático, a tia Marjorie quer que vocês abram na página 27 do numerar. Lembra o numerar? O numerar é o que é laranjinha, tá certo? Página 27. O 2 e o 7. 27. 2 e 7. Vamos lá? Abriu na página 27. Coloquem o nome de vocês na letra cursiva. Quem já sabe fazer na letra cursiva, mas a tia Marjorie quer o nome todo. Tia Fabi também disse que os meninos dela já sabem fazer o nome todo, o nome completo. Tá certo? Tanto os meninos da tia Marjorie como os da tia Fabi faz o nome completo lá em cima e coloquem a data. Lembra da data de hoje? Qual é a data de hoje? Quem sabe me dizer? Vou colocar aqui no ladinho para ajudar vocês. Ajudou? Pois é, não esqueçam da ordem, tá? Mamães, papais, ajudem aí. Olha a ordem certinha. No material de apoio, vocês vão abrir na página 121 e vão destacar a pizza. Vamos destacar? Eu ainda não destaquei a minha, vou destacar junto com vocês. Quem já sabe destacar? Vai bem devagar para não rasgar. Tá certo?
de pouquinho em pouquinho, onde nós estamos destacando qualquer coisa, pede ajuda para o papai e para a mamãe. Mas é ajuda, não é para o papai e para a mamãe fazer por vocês. Combinado? Tia Fabiola também me disse que na sala dela todo mundo já sabe fazer. Estamos aqui com a nossa pizza. Agora, nós vamos pegar a nossa pizza e vamos dobrar nossa pizza no meio. Dobra no meio. Não deixa nenhum pedaço sobrando. Ela tem que ficar no meio. Dobraram ela no meio? Olha a tesoura que eu pedi para vocês pegarem. Estão vendo? Nós vamos cortar a pizza onde ela ficou marcada. Nós dividimos a pizza. Nós dividimos. Quantos pedaços? Agora nós vamos escrever aqui, ó. Quantos pedaços a pizza foi dividida? Quantos pedaços? Dois. Muito bem. Escrevam o número dois. Cadê o dois? Escrevam no caderno de vocês o número dois. Gente, elas têm o mesmo tamanho ou não? Sim, elas têm o mesmo tamanho porque nós dividimos no meio, nós dividimos igualzinho, sem sobrar, não é? Então, vamos marcar um xizinho ou circular o dedinho que está assim. Combinado? A mãozinha que está com o dedinho para cima, nós vamos circular. Todo mundo já circulou? Agora, nós vamos pegar esses dois pedaços aqui e cada pedaço nós vamos dividir no meio. Mas tem que ser no meio, hein, gente? Agora, nós vamos usar a tesoura de novo. Depois que a gente deixou marcado, olha, marca para um lado, marca para o outro, corta onde está marcado. Faz a mesma coisa com o outro pedaço. No meio, marca de um lado, marca de outro, não deixa nada sobrando, viu? Nada sobrando. Tem que ser no meio, tem que ser na metade. Depois que ele tiver bem marcadinho, nós vamos pegar a tesoura. A minha tesoura, ela tem ponta. Eu já sou grande. A tesoura de vocês não pode ter ponta. É uma tesoura sem ponta.
vamos contar em quantos pedaços a gente dividiu? Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Nós dividimos a pizza em quatro pedaços. Lembra como é o número 4? Pois vocês vão colocar o número 4 no quadradinho. Vamos lá? No próximo quadradinho. Número 4. Pronto. Todo mundo escreveu? Os pedacinhos, eles ficaram em tamanhos iguais? Olha só, vou colocar um pedacinho na frente do outro, um pedacinho na frente do outro, um pedacinho na frente do outro. Iguais, eles estão em tamanhos iguais. Se eles foram divididos igualmente, a gente vai colocar a mãozinha, olha, com o dedinho pra cima. Sim! Todos os pedaços têm o mesmo tamanho. Vamos circular, marcar o X. Certo? Agora, vocês vão pegar os pedacinhos. Dá pausa no vídeo. Corre e pega a cola. Vocês estão vendo o círculo que tem aí na tarefa de vocês? Esse círculo aqui? Pois vocês vão colar a pizza. Vocês vão colar a pizza e deixar ela do jeitinho que ela estava antes de ser cortada. Será que vocês conseguem? É quase um quebra-cabeça. Vamos lá? Tô esperando. Parabéns, vocês são demais! O que que acharam hoje da Itália, do nosso amigo Giorgio e da pizza? Lembra como é que diz oi? Oi, tchau e tchau também é tchau. Então agora... Tchau! Esse vídeo me deu fome. Eu acho que hoje eu vou pedir uma pizza para jantar.